O Jornal da Globo fica por aqui, outras notícias do Hora 1 e a seguir tem conversa com Bial. Boa noite para você, até amanhã. Autoriza o árbitro. Bola rolando em Glasgow, na Escócia. Avenir procurando cola na frente, o artilheiro do time da temporada. Olha a chance do time, uma batida pro gol. Ele jogou fácil para a defesa do argentino, Walter Benítez.